Olá! Hoje eu vim aqui falar para vocês de bruxismo. O bruxismo é o ranger de dentes ou o apertar. Ele é um distúrbio de movimento, que é o movimento da mandíbula. Ele é um distúrbio inconsciente, ou seja, ele é regido pelo sistema nervoso central. O sistema nervoso central é o que rege as nossas ações do nosso organismo sem que a gente pense nelas, tipo a respiração, a batida do coração. Sendo assim, o bruxismo ele é muito difícil de ser controlado. E existem dois tipos de bruxismo: o bruxismo do sono e o bruxismo da vigília, aquele que a gente faz durante o dia. O bruxismo do sono ele está relacionado à qualidade do sono. Então, para a gente dizer que um paciente tem o bruxismo do sono, ele precisa fazer alguns exames, precisa responder uns questionários para a gente afirmar que ele tem o bruxismo do sono. O bruxismo da vigília é o bruxismo da atenção. Então, ele ocorre sempre quando o paciente está com atenção em alguma coisa, ou jogando, ou dirigindo. Todos dois são involuntários. Sendo que o bruxismo de dia, quando a gente sabe que a gente tem, a gente pode tentar controlar. Então, existem várias maneiras de a gente tentar controlar esse bruxismo da vigília. E isso vai fazer com que você possa se autoajudar. E eu vou explicar para vocês, vou dar várias dicas de como que a gente pode controlar esse bruxismo da vigília. O bruxismo também tem várias consequências, né? Ele tem consequências em relação aos elementos dentários, aos seus dentes, aos tecidos que seguram os seus dentes. Então, nós devemos controlar esse bruxismo para que ele não chegue nas consequências. E uma das consequências que a gente tem tido bastante experiência no consultório é a dor muscular. Então, o bruxismo ele pode gerar uma dor muscular. Qual é o músculo que vai doer? É o músculo da mastigação, que é o masseter e o músculo temporal, assim como os outros internos da boca que a gente não pode palpar. Então, se a gente tem bruxismo, a gente tem que saber como controlar esse bruxismo. A gente tem várias coisas caseiras, dicas que eu vou dar para vocês para a gente controlar esse bruxismo, para que a gente diminua esses efeitos. E se você quiser saber mais sobre o bruxismo, se você quiser ouvir as nossas dicas, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação e deixa lá o seu gostei se você acha que isso vai ser útil para você e para outras pessoas. Eu espero vocês nas próximas dicas.